Amados irmãos, queridas irmãs, a paz do Senhor Jesus Cristo. Aqui quem está falando é o pastor Chico Chagas, pastor presidente do Ministério Assembleia de Deus Pão da Vida, com sede nacional em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Queridos, eu tenho uma mensagem de Deus para a sua vida. E a primeira coisa que eu tenho a pedir é que você se inscreva no canal e incentive outras pessoas a se inscrever. Isso é missão, é fazer a obra de Deus. E quem faz a obra de Deus tem recompensa. Peço a você que compartilhe com pelo menos 10 pessoas esta mensagem. Peço também que você deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Uma das coisas que eu peço àqueles que nos ouvem é que deixe os nomes das pessoas para as quais você quer que nós venhamos a direcionar as nossas orações, o nosso clamor a Deus. Nós temos cadernos de orações que serão levados a Israel. Temos 3 caravanas, 2 agora, uma em junho, outra em novembro de 2022 e outra em junho de 2023. E como fizemos na última caravana, nós vamos levar esses cadernos para orar por todos vocês na Terra Santa de Israel. E isso não vai lhe custar nada. Somente você deixar aqui na descrição do vídeo o seu pedido de oração e a razão pela qual está pedindo. Amados, a mensagem de hoje traz uma palavra de Deus à sua vida, ao seu coração. Livro de Romanos, capítulo 8, versículos de 31 a 39. A palavra diz: que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como não nos dará também com ele todas as coisas? Quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem os condenará? Cristo Jesus é quem morreu, ou antes, quem ressurgiu dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, a espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todo dia. Fomos considerados como ovelhas para o matadouro. Mas em todas essas coisas, somos mais que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem principados, nem coisas presentes, nem futuras, nem potestades, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Meu Deus, que palavra forte! Essa palavra está nos dizendo que nada pode nos afastar de Deus. Nenhum poder, nada pode tirar a presença de Deus em nossas vidas. Amados, o que nós precisamos aprender é que Deus nos ama de uma maneira extraordinária e que a sua palavra traz um recado direcionado aos corações de todos os filhos de Deus, de todas as filhas de Deus, dizendo: se Deus nos deu Jesus Cristo como Senhor e Salvador quando nós éramos pecadores, não nos dará muito mais agora que estamos com Ele? Aleluia! Receba essa palavra na sua vida. Às vezes não compreendemos o porquê que estamos passando por situações difíceis. Não entendemos o porquê dos desertos em nossas vidas, o porquê da solidão, o porquê do abandono, o porquê do insucesso naquilo que fazemos. Mas quem sabe todas as coisas é Deus. Só Ele compreende o que é necessário ser feito em nossas vidas. Só Ele entende que às vezes precisamos ficar sós. Que Deus nos coloca às vezes no deserto é porque no deserto tem necessidade. Aleluia! No deserto você precisa das coisas e não tem onde buscar. No deserto nós só esperamos em Deus. No deserto somente Deus pode suprir as nossas necessidades. E no deserto a única voz que vamos ouvir
é de Deus. Por causa, não há ninguém que escute seu grito. Não há ninguém que escute o seu clamor, o seu choro. Quem seca suas lágrimas é o vento quente do deserto, meus amados. E nós precisamos entender que Deus, ele tem muitas formas para trabalhar em nossas vidas. Quando você estiver passando por dificuldades, estiver no deserto, lembre-se, deserto é lugar de presença de Deus. Porque Deus não deixa seus filhos desamparados em momento nenhum. Ele tem compaixão, ele se compadece. Ele contempla o nosso sofrimento e nos dará o seu auxílio quando mais precisamos. No deserto não tem um ombro amigo, porque aqueles que também estão no deserto estão cansados. Não podem oferecer ajuda, também estão precisando de ajuda. Mas o nosso Deus é o Deus da provisão, da providência. É o Deus que supre nossas necessidades. É o Deus que caminha ao nosso lado, nos mostrando os caminhos a serem seguidos. Deserto é escola de profeta. É escola de filho de homem de Deus. É faculdade de quem vai se formar em fé, em perseverança, em convicção. Talvez hoje você esteja dizendo: Deus, eu preciso. Eu preciso, Senhor, da Tua presença, Senhor, porque eu quero uma vida de paz. Eu quero que o Senhor me dê, Deus, direção para que eu possa seguir rumo aquilo que meu coração deseja. E a palavra de Deus vem nos dizer que eu conheço os pensamentos que tenho a respeito de vós. Deus é grande. São pensamentos de paz e não de guerra, para no fim vos dar o que desejais. O Senhor está dizendo: no fim eu vou lhe dar exatamente o que você deseja. Mas há uma preparação. Quando você está estudando, até você se formar, até você concluir aquele curso, até você receber o diploma, tem árduas horas de estudo, às vezes de fome, nas madrugadas, estudando, tentando aprender. E o Senhor vai nos ensinar exatamente isso que nós precisamos. Precisamos da direção de Deus em nossas vidas para sermos vencedores. Receba essa mensagem hoje no seu coração, com a certeza de que a presença de Deus na sua vida é constante. O Salmo 139, ele vai nos dizer que não tem lugar que nós possamos nos esconder de Deus. Ele está em toda parte. Então não é no deserto que você vai estar só. Não é nas horas difíceis que você está só. Salmo 139 diz: Senhor, Tu me sondas e me conheces. Tu conheces o meu andar e o meu levantar, e de longe entendes o meu pensamento. Esquadrinhas o meu andar e o meu deitar, e conhece todos os meus caminhos. Sem que haja uma palavra na minha língua, eis que o Senhor tudo conhece. Tu me cercaste em volta e puseste sobre mim a Tua mão poderosa. Tal conhecimento é maravilhoso demais para mim, elevado, e não posso atingir. Para onde me irei do Teu Espírito, ou para onde fugirei da Tua presença? Se subir ao céu, ali estás. Se fizer um Seol a minha cama, eis que ali também estás. Se tomar as asas da alva e habitar nas extremidades do mar, ainda ali a Tua mão me guiará e a Tua destra me sustentará. Se eu disser: oculte-me as trevas, torne-se noite a luz que me circunda, nem ainda as trevas são escuras para Ti. Mas a noite resplandece como o dia. As trevas e a luz são para Ti a mesma coisa, pois Tu formaste os meus rins. Entristecesse-me no ventre da minha mãe, eu Te louvarei, porque de um modo admirável e maravilhoso fui formado. Maravilhosas são as Tuas obras, e a minha alma o sabes muito bem. Os meus ossos não Te foram encobertos quando no oculto foi formado e esmeradamente tecido nas profundezas da terra. Os Teus olhos viram a minha substância ainda informe,
e no teu livro foram escritos dias, sim, todos os dias que foram ordenados para mim, quando ainda não havia nenhum deles. Quão preciosas são, ó Senhor Deus, os teus pensamentos, quão grande é a soma deles. Se eu os contasse, seriam mais numerosos do que a areia. Quando eu acordo, ainda estou contigo. Oxalá que matasses o perverso, ó Deus, e que os homens sanguinários se apartassem de mim, homens que se rebelam contra ti e contra ti se levantam para o mal. Não odeio eu, ó Senhor, aqueles que te odeiam, e não me aflinjo por causa dos que se levantam contra ti. Odeio-os com ódio completo, tenho-os por inimigos. Sonda-me, ó Deus, e conheces o meu coração. Prova-me, conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho perverso e guia-me pelo caminho eterno. Este salmo mostra que nós não temos onde nos esconder de Deus. Aleluia, glória a Deus por isso. Porque não saberíamos dirigir as nossas vidas. Não teríamos nenhuma condição de dirigir os nossos passos, os nossos caminhos. Hoje, entregue a sua vida a Deus e diga: Deus, nada pode me separar de ti. E eu preciso, meu Pai, da tua direção. Preciso, meu Pai, da tua mão poderosa me guiar, me sustentar, me mostrar os caminhos a serem seguidos. Preciso, Senhor. Guia-me, Senhor. Dá-me, Senhor, a luz do teu Santo Espírito, para que eu possa viver na tua presença todos os dias da minha vida. Vamos orar agora? E nesta oração, sabe o que é que a gente vai fazer? Nós vamos orar dizendo que precisamos. Aleluia! Deus, nós precisamos. Nós precisamos da tua direção. Deus, nós precisamos do teu olhar misericordioso. A tua palavra santa diz em João 15:5 que sem ti nada podemos fazer. E nós acreditamos na tua palavra. Sabemos que somos falhos, pequeninos, indefesos, e precisamos da tua mão poderosa nos guiar. Deus, a nos amparar, a nos mostrar, Senhor, os caminhos a serem seguidos. Nos dá um coração grato, Senhor, um coração direcionado pelo teu Santo Espírito. Nos ensina, Deus, a resistirmos o pecado por amor a ti, Senhor. Nos ensina, Pai, a fazermos aquilo que agrada ao teu coração. Livra-nos, Senhor, de todo mal, de todo perigo, de toda maldade. Acorrenta, Senhor, abaixo do teu poder as orações contrárias, os invejosos. Acorrenta, Pai. Não permita que nos faça mal nenhum aqueles que nos desejam mal. Sim, Senhor, aqueles que desejam, Senhor, ver a nossa ruína, a nossa destruição. Mas Tu és o Deus que nos ampara. Abençoa todos que estão escutando esta mensagem agora, meu Deus. Estende Tua mão santa, poderosa sobre a vida de todos. E abençoa com ricas bênçãos dos céus os Teus filhos, as Tuas filhas, que com amor no coração, Deus, ajuda a Tua obra em oração, com dízimos e ofertas, com votos e propósitos. Senhor, cumpre, Senhor, o desejo do coração dos Teus filhos. Faze-o prosperar para a glória do Teu santo nome. Tudo isso, Deus, é para a glória do Teu nome. Abençoa os que compartilham os vídeos. Abençoa todos os inscritos no canal. Todos que estão escrevendo aqui pedindo orações. Senhor, atende as orações dos Teus filhos e filhas. Tu conheces a realidade de cada um. Sabes o quanto eles precisam, Senhor, do Teu amor, do Teu carinho. Senhor, da Tua provisão, da Tua providência, Senhor. Entra com providência na vida de todos. É o que nós pedimos e agradecemos, no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, amados. Muito obrigado. Daqui a pouco estaremos juntos. Vamos estar juntos no culto do lar para louvarmos e agradecermos a Deus neste culto maravilhoso. Fiquem na paz. Deus abençoe a todos. Deus é conosco.
Acredite nisso, meu irmão. Acredite nisso, meu irmão. Fica na paz.